Eu acredito no Brasil. Como primeira-dama, vimos que com empatia, honestidade e boa gestão é possível realizar grandes feitos para o nosso povo. Eu acredito no Brasil porque eu vi um homem ser instrumento de Deus para resgatar o patriotismo e os valores mais profundos da nossa nação. Eu acredito no Brasil. Como presidente do maior movimento feminino partidário, vi que é possível incentivar e influenciar mulheres e homens de bem a transformarem a política por meio da dedicação e do bom exemplo. Eu acredito no Brasil, porque ainda existem veículos de comunicação como o Pleno News que levam a verdade ao nosso povo. Eu acredito no Brasil. Como cristã, eu tenho fé e esperança que Deus tem um projeto muito maior para o nosso Brasil e que as suas promessas vão se cumprir. Salmos 33:12, feliz é a nação cujo Deus é o Senhor e o povo que ele escolheu para lhe pertencer. Continue orando pelo nosso amado Brasil e que Deus nos abençoe.